Olá, amigos e amigas que vão assistir depois dessa live, né? Ela vai ficar gravada no IGTV. Teremos mais uma live hoje da série Mulheres na Política. Toda segunda-feira, às 19h30, nós trazemos histórias de mulheres, né? Nós convidamos mulheres a vir contar a sua jornada de vida, a sua história, para mulheres incentivarem mulheres, né? Nossa convidada especial, a Renata Barros, de Londrina. Já vai entrar. Olá! Oi, Renata, boa noite! Tudo boa bem? Noite, é um prazer, viu? Prazer é todo meu. Renata, vamos já mandar aí essa setinha para convidar os seguidores. Manda no seu aí, mandar no meu. Os 10 primeiros seguidores da tua lista já vai convidando, né? Isso. Já vai conectando. Tudo bem, querida? Tudo bem. Certo. Também. Muito grata pela sua participação. Você, tá linda. Obrigada. Tudo bem também. Obrigada, querida. Nós vamos iniciar, Renata, porque essa live ela vai ficar gravada no IGTV, né? Então as pessoas podem ter oportunidade de assistir depois. E as pessoas vão entrando durante a live, né? Boa noite, Sueli. Seja bem-vinda. Vamos amigos a estar participando. Vai ser muito legal. Renata, eu gostaria que você se apresentasse para nós, né? Falar quem é Renata. Bom, meu nome é Renata Barros e eu sou casada, tenho dois filhos, sou advogada, moro há 20 anos aqui em Londrina e estou aqui com vocês, né, para contar um pouquinho mais da minha vida. Não é fácil a gente estar abrindo essas caixinhas das nossas lembranças, mas verdade. Vou tentar. Legal. Falar da gente, Renata, não é muito fácil. Verdade. E eu estava explicando um pouquinho antes de você entrar que essas lives de segunda-feira que nós estamos fazendo de mulheres na política, né? O nosso objetivo é estar contando histórias, jornadas de mulheres, né? Como você, e nós aumentarmos a nossa representatividade de mulheres na política, né? De repente, as pessoas esperam o momento certo, eu quero dizer, o momento certo é agora. E as pessoas esperam, de repente, estar tudo redondinho na sua vida para poder se disponibilizar. E às vezes não é assim. Às vezes é o momento certo, é quando a gente menos espera, né? Você vai estar nos contando a tua jornada, desde a tua essência, as tuas escolhas, as suas decisões, né? E tudo isso para depois chegar na disponibilidade de estar na política. Então, quando outras mulheres escutam uma mulher falando, quando nós temos voz ativa e outras mulheres nos escutam, nós abrimos as portas para outras mulheres falarem também, né? Quando uma mulher ouve uma mulher falando, quando uma mulher escuta uma mulher falando sobre a participação dela na política, o desejo dela estar na política, isso incentiva outras mulheres a estarem na política também, né, querida? Então, esse é o nosso objetivo, de falar que nós somos mulheres como as mulheres que estão nos ouvindo, né, querida? Eu queria que você começasse falando, vamos começar da sua família, sua base, né? Da sua adolescência, suas escolhas. Eu sei que você é advogada formada, você é doutora, mas as suas escolhas, a sua vivência um pouquinho aí na adolescência com a sua família, né? Eu sei que você já me contou que não foi fácil. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso, Renata. Bom, a minha infância e adolescência foi assim, no meu núcleo familiar foi tranquilo, né? Tive um pai, uma mãe presente. Tem meu irmão, né, que é mais novo que eu, mas os meus pais sempre estiveram comigo, né, e pude contar com eles, sempre que eu precisei. Uhum. Na minha adolescência, quem é que não tem alguma dificuldade, né? Assim, eu não fui uma adolescente rebelde, eu acredito que eu não dei trabalho para meus pais, né? Legal. A gente foi criado na igreja. Eu sempre ia, geralmente nos domingos, de manhã e à noite na igreja, então a gente acostumou
a ler a Bíblia e na igreja, então isso me ajudou muito, né, no, na construção Legal. dos meus valores como pessoa, né? E mas assim, eu tive uma situação de bullying na infância, né, na infância para adolescência, que eu nasci com a orelha de abano, e Sim. não foi assim muito fácil. Eu fui fazer cirurgia com os 17 para 18 anos. Entendi. Mas hoje eu falo tranquilamente disso, mas na época a gente, as crianças, adolescentes, né, quinta série, sexta série, são meio cruéis. Em São Paulo eu morava em Suzano na E época. você já se deparou, desculpa te interromper, Renata, mas você já se deparou com uma situação de bullying, aonde hoje, você querendo fazer políticas públicas, você já sabe que você pode estar elaborando, depois de eleita, hoje você é uma pré-candidata vereadora, leis direcionadas para esse tipo de cirurgia plástica, né? De uma criança, de um adolescente, aonde isso prejudica a autoestima dela, onde ela não consegue produzir no próprio estudo, né? Pode continuar, querida. E o meu sonho era fazer essa cirurgia, porque eu não prendi o cabelo, né? E eu só consegui fazer essa cirurgia com 17 para 18 anos, e foi assim um renascimento para mim. Que daí eu comecei a prender meu cabelo, furei outro buraquinho aqui na orelha, porque eu não mostrava a orelha, né? Claro, imagina. Mas a gente pôde ver como que o ser humano é, né? Mas, como eu Claro. falei, minha mãe era mais presente, né? Ela não trabalhava, então ela sempre me apoiou, ia lá na escola, como né? A gente Uma conversou leoa. anteriormente. Então, Uma mãe é uma leoa, leoa, quer eu me dizer. sentia muito, assim, protegida. E isso Legal. me ajudou, apesar desse bullying, né? Com Mas eu acho que certeza. esse tipo de cirurgia deveria ser mais facilitada pelo SUS, porque Com certeza. Dificulta a autoestima principalmente do menino, que é a cultura é cortar o cabelo, né? A gente ainda fica com o cabelo mais compridinho, eu sempre tive um cabelão, ajudava, embora eu não perdesse meu cabelo. Com certeza. Mas Você e o vê, menino? Renata, a importância, querida, da sensibilidade da mulher nesse relato que você vivenciou, né? Eu achei tão importante quando, nas nossas conversas e mensagens de áudio, conversando, você me relatou. Eu achei tão importante você relatar isso, porque esse teu desejo de fazer a diferença na vida pública, como é importante a sensibilidade de uma mulher, né? De estar na tua cidade, começando ali, criando uma lei orgânica que vai contemplar, começando na sua cidade, essas crianças e jovens que realmente, de repente, chegam em casa chorando. Não conta para os pais o que, né? Tem crianças que contam, dependendo da idade. Criança que não conta. E eles mal sabem que estão sofrendo bullying. Então, bem importante você relatar, você vivenciou isso, e é uma mulher com sensibilidade, como nós somos, de analisar e saber que há necessidade, sim, de fazer diferente. Políticas públicas que venham ser mais rápidas, como você falou, agilizar esse processo. Não é verdade? Ainda mais quando a gente viveu, né, na pele. Graças a Com Deus, assim, certeza. se acontecesse com os meus filhos, fariam plástica também, mas os meus filhos não puxaram para mim. Sim, Mas eu entendo. E me fala um pouco, Renata, sobre essa tua escolha, né? Você me falou que era um desejo seu de fazer faculdade de direito, que não foi fácil esse período para você, mas que você conseguiu superar, fez a formação, né? E nos conte sobre isso, sobre a tua escolha de fazer a faculdade de direito, querida. olha, eu escolhi porque assim fazia parte de um sonho meu ser juíza. Então, eu sempre achei muito bonito, né, a função de juiz. Ele pode decidir a vida de uma pessoa, né, através de uma sentença. Ele não é Bem Deus, mas importante. se ele agir com justiça, ele vai fazer toda a diferença, né? Com certeza, Então, meu amiga. sonho, eu falo era porque hoje, assim, mais amadurecida, eu entendi que para mim ficaria meio complicado, porque eu adquiri minha família, tenho os meus filhos, e meu marido, né, médico, tem a profissão dele também, então eu até fiz a pós-graduação para que eu entendesse melhor. Eu fiquei um ano convivendo com os juízes aqui na escola da magistratura, aprendi a fazer sentença.
Aí eu falei, nossa, mas não é o que eu estava pensando, né? Não é muito fácil. E então eu falei, ah, não é minha praia. Eu achei que essa não era. Você conheceu o seu esposo, você estava na faculdade, você me falou, né? Sim, eu estava acho que terceiro ano de faculdade. E Legal, legal. aí, né, quando você já encontra o seu par, já se sente assim apoiada também. E foi muito legal, né? Me apoiou bastante na faculdade. Que bacana. E você Sempre me me contou. incentivou até hoje. Que legal. Oi? E você me contou também esse desejo. Você hoje é uma pré-candidata vereadora, mas seu esposo também sempre teve esse desejo, né? Você me falou. Eu queria que você falasse um pouco da ONG, depois que vocês casaram e ele fez a formação dele. Eu queria que você falasse um pouquinho da formação do seu esposo e essa ONG que você já faz em políticas públicas, fizeram, né? Eu queria que você falasse um pouquinho desse momento para nós, Renata. Bom, quando eu conheci meu marido, ele estava. Nós nos conhecemos no Rio de Janeiro, foi uma época que eu morava lá. E nós nos conhecemos. Eu estava saindo da igreja e ele falou: onde que é o ponto de ônibus, né? Você vê como Deus prepara tudo. E aí, ali já trocamos o telefone e tal, ficamos amigos. Depois começamos a namorar, mas foi naquele período que ele serviu o exército como médico, saiu de Londrina, foi servir o exército lá, porque ele é judoca. Não Ah, sei se eu havia falado isso para você. E estava bem na época das Olimpíadas de 96, foi nessa época que nós nos conhecemos. Ele que já legal. tinha se formado médico e o sonho dele era passar em ortopedia, residência em ortopedia. E lá no Rio de Janeiro ele não se agradou muito pelos cursos de lá e prestou em São Paulo. E aí ele Bacana. passou em ortopedia em São Paulo. Ele sempre teve esse desejo de trabalhar com crianças especiais. Aí ele passou em ortopedia, mas o objetivo final dele seria ortopedia infantil na área da neuromuscular. Olha só. Quase que ele entrou para a UC dele, só não entrou porque antes ele tinha entrado para um outro hospital e logo depois ele foi chamado para entrar na AC deles, ele já estava nesse outro local. Então a paixão dele é isso, é tratar das crianças, adolescentes, pessoas com dificuldade, né, especiais, neuromotoras que fala, decorrente de paralisia cerebral. E aí nós nos casamos no ano 2000. Namoramos e noivamos durante 4 anos. E ele sempre falava. Aí ele estava em São Paulo, nós fomos morar em São Paulo. E ele terminou lá o curso dele de ortopedia infantil, que é uma graduação após a residência ainda. Pós, é uma subespecialização. Entendi. E ele sempre falava: eu quero voltar para minha cidade, porque eu sei que tem Londrina, as pessoas amam Londrina. Hoje eu amo também. Tá Me certo. sinto londrinense, mas assim, o londrinense ele tem uma paixão por Londrina e eles Legal. podem até estudar fora, mas querem voltar para exercer aqui. E era o que ele falava para mim, né? Que bacana. Então ele falava: quando eu terminar a minha residência em ortopedia infantil, né? Pós-residência, eu quero exercer em Londrina. E quero montar um centro de reabilitação, filantrópico, né? Porque a família dele, a mãe é pastor, o irmão pastor, então eles foram muito voltados a essa área, assim, filantrópica mesmo, Claro. né? Como ministério, né? Ele sentia, assim, no coração esse chamado. Que E chegamos legal. aqui. Logo depois montamos a Associação Shekinah de Londrina, que foi assim algo bem novo para mim. Aí eu nunca tinha tido contato com crianças especiais, né? E pude ter contato com essas crianças que muito me assim acrescentaram, cresci Felicidade. bastante. As mães às vezes levavam as crianças no braço, aquela criança pesada, adolescente às vezes já. Pessoas assim humildes, porque lá não se pagava nada. Eu Era uma sei. entidade filantrópica, né? Eu Uma sei. ONG. Uma ONG. E nós, Renata, assim, lutamos bastante por essa associação, utilidade pública municipal, estadual, federal. Tá. Mas
Caiu aqui. Mas eu tenho sonho que volte, porque hoje ela não existe mais. E Por hoje, falta depois de que licenciou, por falta de recurso, que não tem mais. Essas crianças, claro, hoje já são adultos, jovens, né? Mas não tem mais nenhum segmento que trate da maneira que o que seu esposo tratava, dessa questão ortopedista infantil. Não tem nada nesse sentido, Adriana? aqui tem sim, mas o nosso diferencial que nós éramos um centro de reabilitação, tinha mais de 12 profissões, físio, fono, ecoterapia, tínhamos dois cavalos, né? Capelania, psicologia, Renata. existe sim aqui. Mas assim, dos moldes ao ar livre. A gente fazia de tudo que podia ao ar livre. Então, é um contato com a natureza. Lá onde nós estávamos, a primeira casa era um jardim bem bonito, grande, né? Dava para fazer ecoterapia no jardim. E a Legal. outra casa que nós fomos era uma chácara. Então, geralmente a gente vê esses tratamentos muito dentro dos locais, né? Das salas fechadas. Lá não, a gente fazia essa em contato com a natureza verde, né? Tinha um Não, a diferencial. gente não viu Que nenhum outro ainda aqui. legal. Legal. Renata, me chamou muita atenção quando você me contou, né? Você depois de formada, e isso é importante a gente falar, porque são decisões e situações que nós passamos nas nossas vidas. E depois de um tempo, a gente entende por quê. Você me falou que você estava formada, você tinha passado já no teste da OAB, né, que é o teste dos advogados, e você se viu um dia tratando os cavalos, você me falou, né, alimentando os cavalos, né? E você me conte essa passagem. E depois também eu quero que você me conte sobre as suas gravidez também, tá, querida? E daí sim as pessoas vão entender o propósito. Olha, não foi fácil passar na OAB. Eu passei em São Paulo, estudei um ano inteiro. Então, assim, a gente pensa que a gente faz uma coisa, mas Deus manda a gente, no momento, fazer outras coisas, né? E Ele cuida de tudo. A minha vida é assim. E tem essa situação que eu vou contar agora, que eu cheguei aqui no ano de 2003, a gente já fundou logo que chegamos à associação. E tinha os cavalos. Então, a minha função, quando meu marido não estava, porque ele sempre deu muito plantão, né? Fim de semana, ele dava plantão também, como ortopedista. Ele falava: amorzinho, vai lá dar comida para o cavalo. E eu nunca tinha tido contato, totalmente urbana, né? Sempre morei em Rio de Janeiro, São Paulo. E eu falei: tá bom, vou lá. Né? Às vezes eu até nem contei para você, a gente tinha que correr atrás de mato para cortar para levar para o cavalo. E a gente eu teve uma época que eu até com uma amiga procurei, cortava, levava para o cavalo, às vezes recolhia o cocô do cavalo. Na verdade, você Então, nunca me imaginei fazendo abrigou essa função. isso. E você sempre colocou que sempre a tua vida foi colocada muito na presença de Deus, né? E você, formada, poderia trabalhar na sua área, como você trabalha, né? Você tem até hoje os seus trabalhos, mas você também estava junto para realizar o sonho do seu esposo, né? Essa honra. E você não tinha filhos, você não podia ter filhos, você me falou, né? Nos conte essa passagem, Renata. Nessa época do início de 2003 da associação, eu não tinha filhos, então eu fiquei 2000, casei no ano 2000. O meu objetivo era ter filhos depois de uns 2 anos, que é o tradicional, né? Você aproveita um pouquinho, logo já vem a vontade de ter filhos, né? Mas eu não consegui engravidar. E depois eu fiquei sabendo que é decorrente do ovário micropolicístico, né? E fiz alguns tratamentos e tal do ano 2002 até 2006, 2007, minha filha nasceu, eu tive dificuldade para engravidar, né? Como eu falei para você, né? Eu ali na associação, a gente via aquelas mães, né? Às vezes elas andavam muito com a criança no colo. Então, aquilo ali mexia no meu coração. Aí eu pensava assim, gente, por que que eu tô aqui, né?
Que difícil, né? A gente ficava, eu ficava assim, me colocando no lugar daquelas mães, né? E vendo a garra delas, são mães especiais mesmo. Com certeza. E a gente se emociona, assim, de lembrar até, Eu imagino, porque são crianças, às vezes, com paralisia completa, né? Tanto que algumas levavam no colo, porque não tinham condições de comprar cadeira de rodas. E poxa. ali a associação para elas, ter a ecoterapia principalmente, era uma bênção, porque a criança tinha como andar em cima do cavalo, né? Ah, Era, o imagina a cavalo se alegria. tornava perna para a criança. Claro, era um Então, atrativo, né? eu senti assim uma vez, veio no meu coração: será que eu estou aqui porque Deus pode estar me preparando para alguma coisa e eu não consigo ter filhos? Ah, eu ficava pensando: será que eu posso ter uma filha, um filho especial? Às vezes Deus está me amadurecendo, né? Veio isso no meu coração. Claro. E aí fui, engravidei, né? E no ano de 2007, no dia 7 do 7 de 2007, a Caroline nasceu, que hoje tem 13 anos, é uma bênção, super saudável. Não teve nenhuma patologia, deu tudo certo. Apesar, né, você quer que eu conte Eu da quero situação? dar testemunho, eu quero sim, Ah, né? então tá bom. Porque, na verdade, Renata, você está se projetando para a política, logo nós vamos falar da tua pré-candidatura, mas você precisa falar que você é uma mulher ética, uma mulher de fé, né? E esse testemunho que você vai contar é um testemunho de fé e que realmente inspira outras mulheres a quererem ser como você, a quererem ter fé como você, que tudo é possível, querida. Conte sim. Então, eu fiz vários tratamentos para engravidar, assim, exames assim bem doloridos, né? E uma vez eu até não contei isso para você, mas vou contar agora. Eu ouvi do médico. Eu fiz os exames, tudo, fui, entreguei os exames na mão do médico, e ele falou: olha, você tá vendo esse ovário? É um ovário normal. Olha o seu ovário, ele é diferente, um dos meus ovários, né? E além disso, você tem ovário micropolicístico, que dá em torno de 1% de chance para você engravidar. E eu indico para você fertilização in vitro. Então, senão você não vai ser mãe. Mas assim, eu na hora veio um misto no meu coração. Até hoje esse médico atende, até que levar a filha lá para ele conhecer, né? É, legal. É os dois, tem que levar os dois, que são dois ainda. E aí Certo. ele falou isso para mim, e aí eu saí lá daquele consultório e falei: olha, não é a boca desse médico que vai traçar o que vai acontecer comigo. Maior é Deus, né, na minha vida, e eu tenho fé que não é isso, não. Mas veio uma força no meu coração que eu não fiquei triste, não, sabe? Eu imaginei que iria ficar Entendi. triste. Eu E sei. contei para o meu marido. E aí, naquele dia, nós ajoelhamos e oramos, entregamos isso na mão de Deus, porque nós já éramos uma família como casal, né? Se Claro. Deus quisesse mandar um filho, seria maravilhoso, mas se não, ficaríamos ali. Nós dois já éramos uma família, né? Com Mas ele certeza. falava: eu creio que vai dar tudo certo. E 4 meses depois dessa oração, engravidei naturalmente. Que beleza. E hoje você tem dois filhos, né, Renata? Tenho o Alexandre de 10 e a Caroline de 13. Engravidei, fiz o pré-natal, deu tudo certo. Logo na primeira consulta, primeiro mês, a médica falou: olha, tá previsto para o dia 7 do 7 de 2007. Eu falei: Olha. nossa, que bênção! O 7 é o número perfeito de Deus, né? E não foi nada planejado. Então ela fez aquele cálculo que a gente sabe que o médico faz. E deu esse dia. Ela até falou assim, é uma médica muito querida, assim. Ela falou: olha que dia bonito, né? Ela é cristã também, pessoa muito usada por Deus. Falou: olha que dia que Deus separou para o seu bebê, não sabia nem o sexo. Dia 7 do 7 de 2007. Então aquilo ficou no meu coração, como um presente de Deus, né? E deu tudo certo, a gravidez correu tudo bem, um bebezão, né? A barriga enorme, uma menina. Depois, né, a gente ficou sabendo que era uma menina. E super feliz, né? Tudo certo, pré-natal.
E aí um dia a médica chegou para mim no oitavo mês e falou: olha, Renata, eu não vou poder fazer o seu parto, porque eu vou ter que ir num congresso. Os médicos vão muito em congresso, né? Sim. Eu falei, ai meu Deus, e agora? Porque a gente coloca ali um confiante, primeiro filho, né? Sim, fez todo o pré-natal, Mas né? eu vou todo pré-natal, tudo. Aí Sim. ela, não vou poder ir fora. Como é que nós vamos fazer? Eu posso te indicar um amigo meu. E ele é muito bom, você pode ficar tranquila, ele vai te acompanhar nesse finalzinho. E ele, inclusive, é um ginecologista de gravidez de risco. A minha não era de risco. Mas, assim, ela falou: você vai estar bem tranquila com ele, porque se houver algum imprevisto, ele é um médico já nessa área, mas. Claro. E. E você Deu ficou tudo tranquila? certo, né? Um Sim. dia eu fui na igreja, estava tudo bem, depois que ela já tinha me dito que não poderia fazer o meu parto, né? Já Claro. estava certo que ia ser cesariana, porque a bebê é muito grande. Sim. E ela falou, uma senhora da igreja, nessa época eu frequentava a Assembleia de Deus. E aquelas senhorinhas de oração, né? Muito, né? De oração. Nem eu conhecia ela de vista, mas nunca tinha tido conversado com ela. Ela foi, saiu lá de trás da igreja, falou: posso fazer uma oração para você? Aí colocou a mão na minha barriga e orou em línguas, né? Orou e traduziu. Cada um tem um dom, né? Sim, Daí, claro. ela falou que naquela oração Deus estava livrando a minha bebê de um mal, e Olha. que o dia que Deus tinha definido para que ela viesse ao mundo, né? Sim. E não, eu falei: não, não vai mudar mesmo. Então, eu senti assim, muita presença de Deus naquela oração, que Deus estava livrando o bebê de um mal muito grande, né? Com E aquilo certeza. me marcou tanto. E fui para casa e falei: nossa, que bênção, né? Como que Deus cuida da Sim, gente, né? claro. Ele usa pessoas, Com né? Eu certeza. acredito. Amém. E logo depois a Caroline foi marcar o parto, né? E tava tudo certo. Eu lembro que eu tinha só um pouco menos de líquido amniótico, mas nada que prejudicasse o bebê, estava Claro. tudo bem, né? E aí marcou a cirurgia às 2 horas da tarde, no sábado, que é o sétimo dia da semana também. Tudo certo, né? E aí, foi a sétima cesárea também. Aí marcou, né? Quando o médico, meu marido estava junto no momento da cesárea, porque ele podia entrar, como ele é médico, né? Ali do corpo clínico do hospital aqui, ele viu. Aí na hora a gente fica acordada, o médico falou para ele: olha, se essa criança demora mais 2 horas para a gente intervir com a cesárea, ela poderia ter uma dificuldade grande, ele falou. Eu lembro que eu vi, assim, tava meio grogue, né? Porque a bebê fez mecônio na barriga da mãe. Então, na hora veio na minha mente aquela palavra daquela senhora, né, que tava livrando. Se Claro. ficasse 2 horas a mais, se ela inalasse aquele. É o cocô, né, que o bebezinho faz na barriga. Olha. E olha que foi com 40 semanas, não passou do prazo. Passou do prazo. Na Não verdade, é um passou. testemunho. Você está me falando um testemunho de um livramento, né? E para a gente, o nosso tempo está correndo, é muito assunto que a gente tem, né, Renata? Quero Muito falar um pouco da sua assunto. vida pública também. É lindo esse seu testemunho, e você, desde o início, que nós conversamos sempre com mulher de fé, e esses testemunhos que você me contou marcam muito a sua personalidade, né? E nos conte, você tem a Carolina, de 13, e tem o. Carolina, de 13, e só um adendo, que ela conta isso, é uma Ah, graça, ela, é o é, testemunho dela. Ela querida. fala com as amigas, se a professora na escola pergunta algo assim, marcante na vida dela, ela fala isso, então serviu para a vida espiritual dela também.
Que legal, que Então, eu bacana. tenho ela de 13 e o Alexandre de 10. Claro. E vocês, eu queria que você falasse um pouquinho também, seu esposo, doutor Alexandre, já esteve conosco em uma live no Facebook, né? E, Renata, eu gostaria que você nos falasse um pouquinho desse projeto que o seu esposo está à frente, você junto, que eu vejo você bem empenhada, e é uma das bandeiras que você defende. Como pré-candidata vereadora, depois eleita, vai estar defendendo também. Porque o momento agora é de pandemia, né? Vocês estão nesse enfrentamento, tratamento precoce, né? E preventivo do Covid-19, né? Eu gostaria que você nos falasse um pouquinho desse trabalho de vocês, como que é em Londrina, como que é essa junção de médicos do estado do Paraná. Você nos falasse um pouco sobre esse projeto que vocês estão à frente, Renata. Bem, com a pandemia, o meu marido, ele sempre foi muito estudioso, né? Ele é muito dedicado em tudo que ele faz. Não é a área dele, ele é ortopedista. Mas ele conheceu esse grupo de médicos, né? Chama Médicos Paraná Vencendo o Covid, que são médicos que eles incentivam e adotaram o tratamento precoce, porque houve muita experiência no mundo inteiro, né? Nos primeiros dias do sintoma, né? Você toma azitromicina, hidroxicloroquina, zinco, basicamente são esses três. Alguns tomam outros, vitamina D também, que está se falando muito hoje. Então, muita gente vai muito bem. Logo nos primeiros dias, quando o vírus está se multiplicando no organismo, você já bloqueia isso, né? Parece que a célula fica mais alcalina, algo desse tipo. Não sei explicar muito bem, no, do nosso corpo. E aí o vírus ele tem mais dificuldade para multiplicação. Então, ele começou a ver que isso é muito importante. Conhecendo esse grupo, ele se uniu a esse grupo, né? Fizeram esse vídeo que eu acho que você já assistiu. E esse vídeo já foi assistido mais de 2 milhões de vezes. Tá sendo compartilhado ainda. Tem uns 15 dias atrás, né? E ele, hoje, mesmo sendo ortopedista, ele falou: eu quero participar desse momento do Brasil. Eu quero atender os pacientes também com Covid. E ele está atendendo. Além de ser ortopedista, ele está atendendo aqui em Rolândia, ele não está trabalhando aqui em Londrina, porque ele foi convidado pelo prefeito lá de Rolândia, e está atendendo junto com o doutor Laércio também, que ele trabalhava em Londrina, mas foi trabalhar lá agora. Estamos assim, e eu também, como esposa dele, vivendo tudo isso, né, vou falar minha parte também. Está E a fazendo. gente foi vendo como que esse vírus ele foi politizado, né? Infelizmente, a gente Exato, tem visto que o tratamento precoce tem salvado muitas vidas, mas existem médicos que não apoiam isso. Não dá não para entender. acredito. E a gente fundou um grupo aqui, né? Chama Unidos contra o Covid, porque assim, os 2 meses para cá, as pessoas estavam perdidas, elas não sabiam qual é o médico que atende o Covid de forma precoce, porque a gente não sabia, muitas pessoas. Então a gente foi fundando, foi colocando pessoas no grupo do WhatsApp, e muitas pessoas nós já ajudamos, os médicos foram indicando: olha, eu atendo, a gente foi publicando lá. E Eu hoje já vejo temos vocês fazendo um grupo campanha de quase 100 de arrecadação. pessoas. Isso, eu vejo vocês fazendo campanha de arrecadação para comprar remédios e distribuir também, claro, de forma que o médico prescreve, né? Porque essa medicação, existem cidades que não têm ainda protocolo para isso, né? Para prevenção, Aqui em né? Londrina não tem. Eles não, eles falam que adotaram o protocolo do Ministério da Saúde, que é precoce, né? O Ministério da Saúde, ele orienta, mas eu percebo que o prefeito aqui, ele não é um entusiasta. Ele não proíbe, né, médicos que querem prescrever, que é o correto, é o mínimo. Mas como outras cidades adotaram esse protocolo, aqui ele não é um entusiasta, sabe? Entendi. Então, existem os médicos que atendem nas UPAs e não prescrevem. Então, a pessoa,
sai com uma dipirona com sintomas e só volta quando começa a sentir falta de ar. Isso é um horror, né? Porque a falta de ar já é quase na fase 3 da doença, né? Isso. A gente tem que combater logo no início. E graças a Deus, Entendi. muita gente sai bem, às vezes nem tem sintoma. Mas Legal. existem os que têm, precisam do tratamento precoce, né? Sim, legal, Renata. A gente Muito tem legal esse noção, enfrentamento. né? Oi? Sim, muito legal esse enfrentamento, né? Esse projeto de realmente estar esclarecendo para as pessoas, né? É tão importante essa junta de médicos, você, como apoiadora também, está falando sobre isso, né? É, no caso, a prevenção seria a ivermectina, né? É um dos medicamentos, né? Então, as pessoas têm um pouco de medo, porque alguns médicos falam que não é para tomar. Até esses dias eu li no Facebook e achei engraçado uma publicação, e é verdade. Poxa, você toma remédio para piolho, para desverminar? Por que você não toma ivermectina, né? Realmente, é como você falou, já virou uma situação política e a gente não deve olhar para esse lado, mas sim pensar na vida das pessoas que pode ser poupada, né? Quantas pessoas que passam pelo Covid-19 sem sintomas, né? Mas tem pessoas que têm sintomas graves e quando vem o resultado, que é o fornecido pelo SUS, que depende, só faz o exame, o teste, quando já está com dois ou três sintomas. Aí até vir o resultado, já está com sintomas que tem que internar, né? Então é muito preocupante, eu acho bem bacana, parabenizo você, teu estudo à frente de um projeto de enfrentamento a essa prevenção e medicação. Renata, me fala como foi o seu primeiro contato com a política. Eu sei que você já faz políticas públicas há muito tempo, desde dessa ONG, que esse desejo ser do teu esposo. Sempre eu falo de vocês dois juntos, porque eu vejo que há muita cumplicidade, né? Já faziam políticas públicas e fazem pela população de Londrina. Você já tem esse desejo de fazer a diferença como pré-candidata. Mas como foi, assim, a decisão? Olha, eu vou para a política partidária, eu quero ser pré-candidata. Onde que acendeu, essa luz, né, de dizer assim, realmente eu quero ser, eu sou pré-candidata, eu quero ser uma vereadora na cidade de Londrina? Já tinha desde a faculdade, né? Sim. Porque nós viemos assim. Hoje nós estamos com esse governo do presidente Bolsonaro, que ele se coloca puramente de direita. Mas Sim. até então, de 30 anos para cá, eu estava até estudando um pouco sobre isso. Os presidentes que antecederam o nosso atual presidente, geralmente eles eram de centro, esquerda, centro-direita, então eles flertavam pelo menos com a esquerda, socialismo, comunismo. E até que entrou Lula, né? E logo depois a Dilma, que são de centro-esquerda mesmo. Sim. E eu sempre, na faculdade, eu sempre achava estranho, no sentido assim, nossa, mas a saúde nunca melhora, sempre a gente vê notícias ruins, né? A Sim. violência. Como foi? Sempre o candidato ele tem essas propostas, melhorar a saúde, melhorar a violência, Retomar. e nunca, né? Na verdade, os governos anteriores, eles se preocupavam mais com a questão política, e o povo, essa é a minha opinião, não, por isso que nunca Sim. melhorava. Entendi. E veio o Lula, né? O Lula, fundador do Foro de São Paulo. E eu lembro que eu acho que eu estava no final da minha faculdade, se eu não me engano, eu sempre achava estranho, gente, como é que esse PT ele flerta desse jeito com o MST, um grupo que invade as fazendas, as propriedades, e era uma coisa natural, né? E eles Sim. falavam isso naturalmente. CUT também, que é um canal, né? E eu achava estranho, eu falei, gente, não vou votar nesse cara, porque eu aprendi que a propriedade é um direito nosso, né? E jamais ninguém tem o direito de invadir a minha casa, a minha propriedade, uma fazenda, né? Então, eu achava Realmente. estranho. Aí veio a Dilma, continuou o mesmo perfil.
Então, é um plano da esquerda, na minha opinião, implantar, que foi frustrado, né? O socialismo Foi. e o comunismo no Brasil. Verdade. Graças a Deus, já estava tudo certo, né? Eu lembro que na eleição ficaram os dois candidatos, Bolsonaro e Haddad. Primeira coisa que ele iria fazer era, se eu não me engano, trocar a Constituição. Olha só. Iria fazer uma reforma radical, né? Nas comunicações, então ele ia mudar a Constituição também nesse sentido. Eu até Graças falei a para o meu Deus, marido, deu ah, errado. se o Bolsonaro não ganhar, eu não quero mais morar no Brasil, nós vamos ser uma Venezuela mesmo. E graças a Deus, né, não houve esse problema, né? Fomos livres, Livre, né? livre, verdade. Então eu Começou a sempre vi mudança. assim, por eu ser advogada, eu sempre vi esse outro lado, né? Os direitos fundamentais, né? Claro. Que eu sabia que não iam ser respeitados mais. Embora Entendi. hoje o governo está tendo assim muita dificuldade, né, com o STF, está tendo uma ditadura, né? Então, a eleição do Bolsonaro em 2018, 2017 para 2018, foi o que acendeu para você, assim, de dizer, realmente, eu quero esse modelo de gestão, eu quero ir para a política. Seria isso, querida? E aí me acendeu essa esperança, porque eu fiquei apaixonada pelo Brasil, né? Me acendeu para patriotismo, porque, nossa, que bom, né? A gente pode ter esperança que agora os valores, né, da família, a gente vai poder ser respeitado, né? Porque a gente que é de direita, conservador, não é melhor que ninguém, mas nós. A gente, como você, eu creio, a gente tem os nossos valores da família, nós somos contra o aborto, nós somos contra as drogas, a gente quer que viver na luz, né? Não nas trevas, né? É verdade. Nesse caso, até dessa criança que abortou agora, me deixou bem abalada, sabe? Sim, Como realmente. que Que situação, já né? houve essa primeira violência, agora uma nova violência, né, Muito contra essa criança. triste, né? E Muito triste. 10 anos, né, de idade. então você vê como os valores e isso vai acontecer, essa mudança. Eu creio que o Brasil vai melhorar a conta-gotas, porque eles estavam querendo implantar o comunismo a conta-gotas também no Sim, Brasil. com Foi certeza. devagar, né? Tanto é que muitos jovens de 25, 30 anos têm uma cabeça comunista. Se você, muitos, né, eles nem Sim. sabem, mas alguns têm sim essa mente contra a polícia, são Cresceram a ouvindo favor do essa aborto. política, cresceram ouvindo essa política, né, que estava até 2017, de repente não tinha na família base. Né? E se ouvia dentro da família falar em ética, moral e bons costumes, de repente tinha vergonha de sair na rua porque estava na contramão, né? Porque parece que, né, o errado era certo, né? A gente viu a exemplo do que aconteceu, mesmo sendo já o governo Bolsonaro, mas o que aconteceu no carnaval desse ano, né? Onde escandalizaram Jesus, a imagem. Então, assim, tudo isso choca muito a gente, né? Eu não estou dizendo que somos perfeitos, não somos, porque se somos cristãos temos defeitos, né? Mas eu acho que a ética, a moral, os bons costumes predominam e mesmo assim temos problemas, né? Temos dificuldades. Então, é claro que eu ouvindo de você que foi realmente a virada de chave para você, o governo Bolsonaro, para a tua decisão, e eu acho que para muitas pessoas foi, e essa eleição. Essas eleições municipais, Renata, creio eu que vai ser um divisor de águas. Digo no Brasil todo. Vamos falar de Paraná, né? Somos o estado do Paraná. As pessoas que estão se disponibilizando a ser pré-candidatos e candidatas são pessoas que realmente estão vendo a política diferente. E os eleitores também, diante da pandemia, tudo que aconteceu, o governo Bolsonaro, vai ser diferente. Realmente, assim. Não dá para dizer esse candidato vai ganhar ou aquele. Vai ser no dia da eleição que realmente os eleitores vão analisar quem são as pessoas verdadeiras. Como você, Renata, está aqui numa live, olhando para mim, falando as suas vontades, as suas dificuldades. A gente precisa de gente como a gente, né? Pessoas Tem que comuns. renovar.
pessoas que realmente entram na política para fazer o que tem que ser feito. Não dá para brincar mais de fazer política, não é verdade? Então, eu vejo assim, as pessoas que querem entrar na política para fazer aquela política velha ou a nova, que não é uma boa política, não vai ser o ano delas. É o ano da boa política. É o ano de pessoas que realmente querem fazer diferença, como você, que está entrando. Com certeza teve um momento de decisão com a sua família, seus filhos, né, seu esposo. Será que eu vou? Será que eu não vou? Muda toda a sua vida, né, Renata? Você vai entrar, não é para brincar numa gestão pública. Você vai ter que coordenar toda a sua função de mãe, de esposa, de advogado, que eu sei que você atua também, de parceira do seu esposo nas atuações dele, mas você vai dedicar o seu tempo para a vida pública, porque você tem o desejo de fazer a diferença, não é verdade? Então, isso é bacana. A gente precisa de mais pessoas como você, Renata. Eu gostaria que você me falasse um pouco dos seus desejos. Você não pode pedir voto e nem falar que é candidata, só pré-candidata. Mas quais são as suas intenções para Londrina? Você quer fazer diferença na área da saúde, como você me falou? Você quer fazer a diferença mesmo na sociedade londrinense, né, Renata? Olha, eu ainda não escrevi no papel quais são os meus objetivos, mas está tudo aqui na minha cabeça. Eu sei. Eu vou ainda parar, vou escrever, mas assim, uma paixão que eu tenho são as ONGs, né? Como a gente foi fundador de ONG, e um dos motivos também que eu gostaria de ser vereadora é para que, eu não sei como eu vou fazer isso, se eu vou poder, mas assim, é que a Associação Shekinah volte. Sim. Não sei se existe alguma forma, né? Mas assim, eu gostaria que a associação voltasse e pudesse atender novamente. Talvez até com adultos também, porque a gente atendia só crianças e adolescentes. E esse é um dos desejos que eu tive no meu coração para entrar nessa vida política, né? Que legal. E outra coisa que eu acho assim, importante são as outras ONGs, né? Claro. Estar visitando, eu quero entrar nessa nova fase já como candidata, né? Após as convenções, estar visitando e vendo o que está precisando. E eu quero ser uma vereadora, se acontecer, né? De eu conseguir ser eleita, eu quero visitar essas ONGs para ver o que está acontecendo, como é que está, o que, que a gente pode estar fazendo, alguma lei orgânica para que entre mais verbas, né? E ver o que pode estar melhorando. Isso, e você sempre me relatou nas nossas conversas, e eu digo, a gente não se conhece presencialmente, mas por ligação, por WhatsApp, a gente acaba tendo uma afinidade, né? Conversando e conhecendo. Eu vejo que a Renata, você quer ser uma política, é claro que você vai fazer muitas ações e feitos pela população de Londrina, vai trazer recursos, vai buscar, correr atrás, elaborar leis. Mas eu vejo na Renata, pré-candidata, a verdade. E a verdade, sendo de uma mulher, você vai estar exalando perfume. Porque a verdade, você vai estar fazendo o que tem que ser feito. O que cair para você, aonde você visitar um bairro que precisar do teu olhar, você vai fazer. Então, essa verdade não tem quem tire de você, não é verdade? E é uma frase que diz, a verdade é o perfume mais suave que tem. E eu vejo da Renata esse olhar, depois de eleita, hoje você é pré-candidata, depois de eleita vereadora, aonde você chegar, as suas mãos, o teu olhar, você vai fazer a diferença, com a tua vontade, o teu desejo e a tua verdade, querida. Muito legal, sabe? Essa tua história, a sua jornada. Eu estava hoje ouvindo seus áudios e até acho que comentei com você. Nós precisaríamos de, no mínimo, 3 lives, Renata, para falar toda a sua história. Passa rápido! Passa rápido. E a sua história, a sua jornada, eu queria... Você contou situações de decisões, né? Situações que você abriu mão da sua profissão para estar com o seu esposo, porque ele também, como você falou, a vontade dele é a sua também. E eu conheci também o doutor Alexandre por live, mas a gente já conhece a essência das pessoas, né? E eu vejo nele também esse desejo. Então, é um casal, assim, que tem muito a fazer pela cidade de Londrina. Ele como médico, você como pré-candidata a vereadora. Eu só tenho a lhe parabenizar. Nós estamos com o nosso tempo quase, né,
estourando, porque a gente sempre coloca no limite de 45, 50 minutos para sermos patriotas. Hoje você é uma mulher patriota, escolheu essa política da ética, da moral, dos bons princípios, né, Renata? Nós podemos marcar uma outra live para falar sobre isso. Mas antes de eu deixar você fazer suas considerações finais, Renata, eu hoje, preparando o nosso roteiro, e me veio um provérbio, sabe? E você fala muito de Deus, é temente a Deus. E veio para mim o provérbio 31, a mulher virtuosa, né? Quem achará, quem encontrará? Eu encontrei a Renata. E eu quero falar um pouquinho da mulher virtuosa. Ela é a mulher virtuosa, isso falando da parte bíblica, né? Bíblia, puxando para o tempo de agora. A mulher virtuosa é um grande exemplo para todos nós. Ela era muito sábia, ela reconhecia seu valor e suas habilidades e a realizava com alegria. Mas como, e vocês vão me perguntar, qual o segredo dessa mulher virtuosa? Qual o segredo da Renata? Eu vou responder para vocês. O segredo é o relacionamento dela com Deus. É o relacionamento da Renata com Deus. Renata, você é uma mulher virtuosa, uma mulher que tem uma história linda, uma jornada de escolhas, de decisões, de superação, de testemunhos. Eu desejo sucesso, querida, na sua vida política, né? Que Deus te abençoe muito e que você consiga projetar, já conseguiu, toda essa tua história, toda essa sua fé na política, porque a política pública, as políticas públicas precisam de mulheres, de pessoas como você, querida, tá? Agradeço muitíssimo a sua participação. Com certeza, essa live vai, muitas pessoas vão assistir, porque ela fica gravada no IGTV, e você vai inspirar muitas mulheres, querida. Eu te agradeço muitíssimo e deixo você fazer as suas considerações finais, querida. Cada dia a gente mata um leão. Isso. Se não é Jesus na nossa vida, e no nosso relacionamento com Deus mesmo, a gente é difícil. É difícil. Né? E hoje estar aqui é uma superação também, porque eu nunca imaginei ser uma pré-candidata e nunca me imaginei nessa situação, porque eu acho que a minha prioridade é Deus, minha família. Né? Sim. Eu até falei com meu marido, ai, será que é isso mesmo para mim? Sim. A gente fica, né? Porque a gente tem tantas funções como mulher, tanto é que tem muito pouca mulher na política. Verdade. Né? E as que vão são chamadas mesmo. É, geralmente elas fazem a diferença. Com certeza, Renata. Então, se não for valer a pena, eu nem quero. Né? Eu quero realmente fazer a diferença, eu quero. Deixar a minha marquinha. Se eu conseguir fazer uma gota no oceano, para mim já tá bom, né? Eu quero deixar uma marca. Que legal. Porque a gente vai ter que sacrificar um pouco as outras áreas, né? Não tem com jeito. Com certeza. Vai se organizar e vai dar mas... bom, querida. Como? Você vai se organizar, eu tenho certeza que vai continuar sendo uma ótima mãe, uma ótima esposa, vai continuar, né, sendo essa parceira do seu esposo, no trabalho dele também, e vai ser uma vereadora, hoje é pré-candidata, mas se eleita, uma vereadora que com certeza vai fazer história na cidade de Londrina. História que vai escrever com mãos de mulheres patriotas. Querida, nós vamos ter que nos despedir, queria que você deixasse o seu boa noite, porque nós estamos no horário já, é quase uma hora de live, e nós vamos finalizar, tá bom, querida? Agradeço muitíssimo. Tá bom, muito obrigada. Tá, querida? A gente agradece as pessoas que estão também conosco, que estiveram conosco aqui na live. Boa noite, muito obrigada. E boa noite, Renata. Um beijo, tá, querida? Até a próxima live, tá? Fique com Deus, tá? Um beijo, obrigada. Boa noite, querida. Eu que agradeço, foi um prazer.